Manhã de Corrida, tudo beleza? Eu sou Marcelo Magari e no vídeo de hoje vamos dar sequência, né? A gente tá acompanhando o tratamento aí de condromalácia patelar, né? Troço que um problema que corredor tem no joelho e que a Regiane tá passando por isso. Ela tem condromalácia no grau 1, Rê? Então ela fez um processo de recuperação e agora ela iniciou um outro trabalho que foca na questão de melhorar a mobilidade dela e também a parte de... e também fortalecimento. Então agora a gente vai mostrar alguns exercícios bem bacanas que a fisioterapeuta Isa lá da Care Club fez, né, acompanhando a Regiane. E se você passa por esse problema de condromalácia, não sei exatamente quais são os graus, a gente tem alguns vídeos bem legais, eu vou deixar também aqui no card. Esses vídeos podem te ajudar, mas nada ainda melhor do que você ir no médico, né, ir no ortopedista, no fisioterapeuta, porque ele precisa te examinar, né, não dá pra ninguém no olhômetro ou você assistindo um vídeo tirar essas conclusões. Assiste aí que é um vídeo bem legal, você vai entender um pouco melhor esse tratamento que a gente tá passando de condromalácia. Tá de boa aí? Eu sempre falo, da gente liberar o músculo e dar uma ativada nele. Aí você libera um pouquinho, dá um estímulo de liberação e ativa um pouco ele. Então, ó, a gente vai liberar aqui e aí você faz umas abduções. Isso. Aí, 10 vezes. E aí, sempre que você for pra trás, dá uma aqui, ó, tá? Pra alongar a coluna também. Isso, joga você for lá pra frente. Boa. 10 vezes, tá? O que que ela tá fazendo aqui, Isa? Aqui é um trabalho de mobilidade, que envolve tanto a região anterior da perna de apoio aqui do joelho, quanto o alongamento da cadeia posterior da outra perna. Certo. Bem legal. Mobilidade de tornozelo também, da perna que tá à frente, alongamento da coluna, bem completo. Esse pé tem que estar alinhado com o joelho, né? Olha. É, tem que estar todo alinhado com o membro anterior. E aí sempre que ela conseguir, como trabalha bastante mobilidade aqui de adutor, principalmente desse lado, ela sempre tem que ir ganhando mais distância aqui para a parte mais final do tatame. Vai abrir, vai puxando para cá. Quanto mais próximo essa parte interna de perto do chão, melhora a mobilidade dela de abdução, né? Ela vai abrir. Uhum. Mas é essa musculatura aqui que é bem travada, né? Como a doutora. Tá puxando o bicho! Ô, louquinho, meu! Você fez em casa esse também? Aham. Bom, tá bem melhor. Tenta agora rodar sem apoiar a mão no chão lá atrás. Isso. Aí. Ótimo. Vai lá, sem apoiar. Mobilidade isso aqui também, né? Exercício pra... Todos esses são mobilidade. Uhum. Esse também, mobilidade de quadril. Alonga bastante aqui essa região de glúteo. Vem aqui atrás, ó. Piriforme. É muito legal também. E onde a falta de mobilidade pode aumentar a chance da pessoa ter uma condromalácia ou algum outro problema? Por que que ela tá, por exemplo, fazendo isso? A gente não tem tanta mobilidade em algumas articulações e acaba compensando outras, porque o corpo ele tem que funcionar bem. Uhum. Se uma das articulações não funciona bem, outra tem que fazer o trabalho dela, porque Entendi. O corpo é uma máquina, ele tem que funcionar. Nada pode parar. A gente tem que ter um objetivo, a gente tem que cumprir. Uhum. Se uma articulação não está funcionando bem, a outra acaba compensando. E essa compensação acaba gerando dores, porque é igual um funcionário. Se ele não está trabalhando direito, o outro tem que compensar o trabalho dele. E aí todo mundo fica sobrecarregado, né? Entendi. Chega uma hora que tá no limite. A perna dela que está mais forte, ela está mais restrita, né? Uhum. De mobilidade. Então pode ser que ela esteja sobrecarregada porque a outra não está trabalhando bem. Uhum. Então a gente dando força para a outra perna, mobilidade para essa que está mais rígida, a gente bota todo mundo para trabalhar e o corpo dela vai funcionar muito melhor e diminuir essas incidências de lesões aí. Boa. Tá melhorando aí? Aí você vai buscando o seu equilíbrio, aqui a gente já está trabalhando a estabilidade.
Ela tem que ficar prestando atenção no joelho dela aí também, bom? Então, na verdade, ela tem que se manter o mais estável possível. E aí, a visão ajuda ela, mas assim, o que ela tem que manter? O alinhamento do corpo, o alinhamento dos joelhos, ficar o mais estável possível, não deixar ter quedas de pelve. Um minuto cada lado. Um minuto cada pé, primeiro de olho aberto. Ah, porque vai fazer de olho fechado? Vamos fazer de olho fechado também. Mas muda? Muda, muda completamente. A visão, ela é um fator muito importante pra gente de sinalização do corpo. Se a gente não tem o campo visual, isso aí já, a percepção nossa já diminui. Então minha vai vida é mais difícil real. Mesmo já. Já tem os olhos fechados já? Aí, trocou, de olho fechado, tá? Eu vou estar aqui no seu lado. Ai, socorro! Calma lá. Deixa eu olhar aqui pra ver se ela não tá olhando, deixa eu ver. Agora, Rê, você vai ficar em apoio também unipodal, olho aberto. E o Marcel que vai te desestabilizar. É mais um toquinho assim, ó. Ah, tá. As estabilizadas assim, não tão forte, mas não tão leve. Isso, aí você pode fazer dos lados. E aí pode fazer de frente pra trás. Trás pra frente, de um lado pro outro, aqui, pra lá. Vai lá, Rê, vamos. Ó, ó, muito bem. Ó, tá. Tudo bem. Marcel, vai que é tua. Ó, legal isso aqui. Ó, tá, tá. Bom, tá ficando. Ó, tá se achando já. Já. Elogiou muito já, viu? Daí esse também, Marcel. Como é mais fácil, o apoio bipodal assim, mas fica paradinha lá. Ah, fica aí. Coluna retinha. E aí esse você pode também. Dá pra dar uns toquinhos. Dá. Dá pra dar uns toquinhos. Vocês estão de sacanagem. Deixa eu ver se tá travado o abdômen. Trava o abdômen. Isso aí, ó. Tá, dá uns toquinhos. E depois um pé só. Aí um pé só. Esse aqui era o papel. Era só ficar aqui, só né? Só fica aí. Muito bom. Então esse aqui, o movimento é rápido. É rápido, curto e por tempo. Tá? Então duas séries de 30 segundos. Por 20 de descanso. Tá? Então, estabiliza o abdômen. Contrai bem os glúteos aqui, a parte lateral. Empurra bem o chão, cresce. Tá? E vai lá. Frente. Depois, na outra sequência, lado. Depois, na outra sequência, costas. Isso faz 30 segundos pra frente. Descansa. Lado. Descansa. Costas. Quando você já estiver mais forte, a gente pode tirar essa base mais alta, tá? Vamos começar mais alta. E aí você vai sentar lá atrás e levantar. Rolar, né? Isso. Controla bem. Perceba se o joelho entrando ou não. Se concentra. Boa, vai lá. Vamos fazer 10. Muito bom, muito bom. Ajoelha com esse lado aqui, esticou, sem deixar entrar aqui e volta, okay. Tá? Foi aqui, voltou. Ele estica e desce, pronto? Vamos lá, ó, dobra um pouquinho mais esse, na hora que você for, é tudo ao mesmo tempo, tá? Então é tudo coordenado. A hora que eu dobrei aqui, eu já desço. Subiu, estico. Joga um pouquinho mais o bumbum pra trás, ó. Porque senão o seu joelho vai muito lá na frente. Então, ó, você tem que dosar o bumbum pra trás, para o seu joelho não ultrapassar lá seu pé. E aí você vai dosando. Quanto mais longe você for, mais difícil é pra voltar. E aqui a gente trabalha também. Bastante força de adutores, tá? Estabilidade do outro pé. E esse dá pra fazer em casa com pano, né? Dá pra fazer em casa com pano, com uma meia. Já põe um pano de chão, já vai limpando a casa. Exatamente. É, já vai. E aí, ó, procura ficar com os braços soltos, estabiliza o abdômen e bota o quadríceps pra trabalhar. Tá pegando fogo, bicho! Vai lá. Isso, deixando bem alinhado o seu joelho aqui, a parte da sua pélvis, tá? E aí, você vai fazer um movimento combinado junto com a adução. Que é a adução, que é fechar. Tá? Então, ao mesmo tempo, pode descer um pouquinho, só pra eu te mostrar. Ao mesmo tempo que você subir, você já vai deixar apertadinho aqui. Tudo junto. Isso aí vai trabalhar bastante posterior aqui de coxa, glúteo, tá?
E aí você vai fazer isométrico isso aí. Então, por tempo. Então aí eu subo, assim, segurando. Não, você fica... sobe, prende e segura tudo. Fico. Ah, tá. E fica lá. Vamos lá. 30 segundos aí? 30 segundos também. Vamos lá, ó. Contrai bem aqui o abdômen, não deixe de não cair. Tá contraindo isso, é que é assim. Sube, estabilizei. E volta, agacha. Se você desce numa plenitude. Legal, esse aqui é assim. Ó, a dificuldade. Vamos fazer cinco com cada perna aí, Rê, mas eu passei duas séries também pra você fazer. Vamos jogar só o joelho mais pra frente. Tá? Esse é o da frente. Esse aqui é assim? Isso. Tá, então fica aqui assim, aí eu subo. Joga bem lá atrás. Não é o 90, é o 5. Isso, exato. Daí aumenta um pouquinho a dificuldade. Lá, força. Eita, mas tá muita dificuldade. Isso aí, você pode começar mais perto, tá? Não tem problema. Mas a tendência é que você vá afastando. Pois pra... é, esse aqui eu sinto uma puxadinha aqui. Melhor. Faz aí, nossa. Mas você sente que horas? Na hora que você levanta. Aqui, ó. Aqui, ó. Nariz descendo. Na hora de descer. É. Tá. Esticadinha. Na verdade, assim, quando a gente vai descer, a banda e o tibial também tá trabalhando aqui. Tá. E ela se insere nessa região que pode ser que esteja um pouco tensa, que é a parte que você tem aqui mais tensa. Se continuar doendo, eu aconselho a gente fazer os outros primeiro, depois a gente volta nesse. A gente vai fazer a primeira série só com os dois pés, tá? Não com o pé só. Uhum. Amplitude o máximo que você conseguir. Então, deixa descer bem, ó. E sobe bem o máximo que você conseguir aqui. Não foi nada. E primeira série só 10 vezes só pra aquecer. Na outra, apoio unilateral. Sobe e desce. Até falhar. Tá bom? Trabalha bastante mesmo. É, unidades motoras aqui tá muita fibra. Uhum. Então, os dois juntos primeiro. 10 vezes para aquecer. Subiu e desceu. Isso. Agora tira um pé. E agora a gente vai fazer para você não conseguir. Vai lá. Não precisa ser rápido, movimento grande. Pode ir, vai, vamos lá. Força até o movimento não sair mais. Vamos. Você consegue. Vamos lá, vai. Vamos ver, bora. Aê, boa! Tá pegando fogo, bicho! Então, Isa, terminou, ela aprendeu tudo direitinho a lição de casa, tranquilo? Isso aí, ela tá nota 10, nota agora 10. Vou fazer a lição de casa. Tem que fazer, né? E só pro pessoal que vai assistir o vídeo, às vezes vão acabar perguntando, aquela primeira parte da mobilidade, ela pode fazer diária, sem problema? Isso, pode fazer diariamente, porque uhum. Isso aí é repetição. Quanto mais você mais fácil vai ficando, mais móvel vai sendo o seu tecido. E o tecido, ele é adaptativo. Certo. Todo estímulo que a gente dá, ele vai se adaptar, seja bom ou seja ruim. Então, movimentos de qualidade, repetições corretas, séries certinhas e repetição. Certo. Isso, todo dia. E a parte de força, aí você estava explicando para ela, não precisa fazer todos esses exercícios, porque senão vai ser uma carga grande. Não, voltando agora, né? Tá iniciando os trabalhos de estabilidade, de força de novo. Agora ela tá sem dor e isso é ótimo, né? Então a gente tá dosando. Ela vai começar mais devagar, no ritmo dela. Qualquer dor que ela sentir, a dor sempre é um sinal de alerta. Então se doeu, é ou porque o músculo já tá falhando, ou porque ela já tá muito cansada. Então é um sinal que ela tem que parar. Dá uma segurada. Entendi. Então aí... fica atenta a esses sinais aí. E aí a parte de força umas 3 vezes por semana ela vai fazer. Isso, a mobilidade todo dia. Uhum. É, essas liberações miofasciais que a gente faz com a pistolinha também todo dia. Uhum. E ela tá com umas regiões mais tensas. Mobilidade, a liberação e os exercícios de força mais ou menos umas 3 vezes na semana, no mínimo, né, Rê? Então fechou. Obrigado, doutora Isa, tudo certinho. Vou deixar até seu Instagram aqui, o pessoal quiser te acompanhar, mandar perguntas, tá por aqui, tá bom? Podem mandar, tamo junto. Valeu, fechou. Valeu. Aí, tá bom? Tá bom? Hã? Já tá zerado o joelho aí? Já tá. Já dá pra dar uma corridinha? Não.